madrugada Abraão se levantou, 3 dias no deserto caminhou, ninguém sabia o que ele ia fazer e o quanto lhe custava. Guiado pela fé, a voz sentiu tornar em cinzas os sonhos seus, subiu o Monte Santo, Moriá, e pôs o próprio filho no altar. E quando Abraão ergueu a mão, tocou em Deus do céu o coração, e o anjo bradou em alta voz: Deus proverá para quem lutar, sacrificar. Deus proverá para quem subir o Monte Moriá. Deus proverá para quem lutar e mesmo exausto entregar a própria vida no altar do holocausto. Pela fé, a voz de Deus sentiu tornar em cinzas os sonhos seus, subiu o Monte Santo, Moriá, e pôs o próprio filho no altar. E quando Abraão ergueu a mão, tocou em Deus do céu o coração, e o anjo